Aí, ó. Agora aqui é o passe final, ó, da haste da torre do muque, ó. Essa haste aqui tem 3 polegadas. Esse aqui é o quarto passe já que eu vou dar. Vai encher, ó. Aí, ó. Esse aí foi o último passo. Coloca esse papel branco aqui, ó. É uma fita. Na verdade é pra não respingar, entendeu? Ficou assim, ó.